toujours pris l'homme sous yo yo c'est pas tout dit que c'est l'ange là yo yo pas tout menace n'est que dit yo yo c'est pas tout tendu si lo polo yo yo tout dit Dieu au chicaille bon ma c'est mon quoi côté ma quoi tout dit mon Tatani mona ya kukuni mula ula Que dignidade é também apontar os erros, dignidade é reconhecer que os problemas existem e é também reconhecer que o papel das pessoas tem que ser valorizado, que as pessoas não se podem pôr sempre numa situação submissa, numa situação defensiva e numa situação de tentarem mascarar aquilo que é visível. O lixo é visível, a corrupção a nível da saúde e a nível da educação é visível porque são aspectos que nós nos separamos no nosso dia-a-dia. Esses sim são as pessoas que necessitam de um investimento, que necessitam de formação, que necessitam de todo o apoio, porque o futuro é aqui, o futuro é e terá que ser feito com essas pessoas, com os filhos dessas pessoas, no ambiente dessas pessoas, porque não vai haver desenvolvimento nas capitais somente, tem que haver desenvolvimento a nível de toda Angola. Ele escreveu as carcaças de petroleiros enferrujados e o ideal de uma sociedade mais justa, votados ao abandono nas praias ao norte de Luanda. Um lugar cheio de fantasmas e sonhos deixados ao esquecimento. Angola abandonou o marxismo e o monopartidarismo em 1992. As primeiras eleições livres foram realizadas e o breve calar das armas foi celebrado por uma onda de esperança. Mas o resultado das eleições foram rejeitados pelo partido da oposição. A guerra continuou a dividir o país e os angolanos, favorecendo o bolso de ministros e generais de ambas as partes. Foi ontem que ouvi dizer que Angola está agora a tirar 1 milhão de barris de petróleo por dia. Agora, a gente diz assim, alguma coisa muda, não sei, nos bolsos de muitos, alguma coisa já mudou. Agora, do povo aqui, nem sequer sabe que temos agora 1 milhão de barris de petróleo. Quem é que sabe as contas do Estado? Ninguém. De quando em vez ouve-se dizer que gastaram 5 milhões. Mas quanto é que havia? Hoje, para Angola se levantar, temos de pôr esta questão. Até que ponto há a vontade de trabalhar? Essa vontade existe. As possibilidades, os meios, existem? Também existem. São a riqueza de Angola em proveito do povo angolano. Isso, de outra forma, é colonialismo. Da nada.
nasce a soma da luta armada, oferecendo a parte da dor infinita e a miséria avançada. Exportamos o petróleo, importamos o sofrimento. Ganhamos 7 campeonatos de guerra num show da burguesia. Faz parte do processo palpável do vosso egocentrismo. Assim como os donos dos colégios pertencem ao Ministério da Educação, os donos das clínicas privadas pertencem à saúde. O que me irrita não é a cara do indivíduo. Indústrias paradas, quarto lugar da corrupção. Ganhamos o prêmio Nobel do paludismo e da malária. Gastamos o dinheiro na compra de autos recentes e comemos a voz tragada das ajudas humanitárias. Saberás que a causa do caos do povo não foi apenas a guerra. Acho que o Estado tem que ser visto. Os angolanos têm que passar a ver o Estado como uma espécie de gestor da coisa pública. Não dono da coisa pública, mas gestor de um bem público, de um bem que é pertença de cada angolano. Você me bateu, mas vai ter que me assumir também. Porque você, eu vou pagar o quê? Vou pagar. Não, tá bom, vou assumir. Eu vou assumir. Eu vou assumir. Mas se vens para aqui, vais começar a chupar a gasolina outra não. vez? Não, Adam. É só vir dar um passeio. Depois voltar lá de novo. Bravo. Tony estava no centro, mas só que eu fugi. Vi aqui no Mais Amigo, passei um pouco. Já. Não, porque através do estudo, outros me meteram na escola. Eu quero estudar, mas preciso mesmo do estudo. Outros me meteram. E eu, como não estava na escola, vi, não estava me metendo, vi aqui. Oba! Ele escreveu: a grande notícia por aqui é que o governo negociou um crédito de 2 bilhões de dólares com a China. Em troca de petróleo, a China irá construir e reparar as instalações de água e eletricidade, bem como estradas, pontes, escolas e postos médicos. Ele escreveu: o governo tem implantado alguns projetos de grande dimensão, como o fornecimento de água para Luanda e o melhoramento de algumas estradas. Ele escreveu: a paz viu a rápida expansão de um mundo paralelo em Angola. Os condomínios de luxo crescem pela costa sul de Luanda. Vilas importadas usam a segurança privada como solução para manter Angola fora de Angola. Não é uma tarefa só de alguns, e que os outros ficam na expectativa de ver. É preciso mobilizar toda a gente. É uma tarefa de todos e todos vamos beneficiar, quer com a segurança, quer com a estabilidade, quer com um melhor nível de vida. Depois de tantas carências, numa sociedade que, por outro lado, é tida como tendo muitos recursos, porque tendo petróleo, se eles não veem uma perspectiva, isto é um risco para a própria sociedade, um risco para as elites, para o governo. As pessoas acabam por buscar outras formas de resolver o problema. Numa sociedade que tem experiência de luta armada, que tem armas, depende do caminho que a gente seguir. Se for um caminho de inclusão de cada vez mais população, inclusão no sentido de benefício das condições materiais e sociais, não. Mas se o caminho for uma maior exclusão, digamos assim, desta maior parte da população.